Bom dia, Morgan. Hoje é segunda-feira, 15 de março de 2032. Morgan, acorde. Está perdendo tempo. Mandei o helicóptero pegar você. São só uns testes. Não se esqueça de usar seu traje. Até logo. Ah, escute. É muito bom que você decidiu topar. Nós vamos agitar as coisas, Morgan. Como nos velhos tempos.
Bom dia, senhor Yu. Soube que tem um helicóptero no telhado. Deve ser para você. Você vai ter que pegar o elevador. Senhor Yu, por favor, fique confortável. Assim nós podemos ir. A unidade da Transtar fica um pulo. 25 graus. Céu aberto por todo o caminho. Uma bela vista da Bahia. Chegamos, senhor Yu. Cuidado com o vidro na saída. Boa sorte para você. Olá, Morgan. Sou um operador classe científica Sibyl 495. Com licença. Todos estão ansiosos para ver do que você é capaz, Morgan. Eu também. Boas-vindas, Morgan Yu. Você tem um compromisso. Às 9 horas, na unidade de testes. Favor confirmar. Morgan, finalmente. Ei, você não fica horrível em um uniforme da Transtar? E o olho? Ainda é vermelho? Sei que os testes podem parecer não convencionais, mas é uma tradição da família Yu. Quebrar convenções está no sangue. Quando começar os testes, só faça o que for natural. Não pense demais. O Dr. Bellamy vai lhe explicar o processo. Está em boas mãos. Estaremos em órbita semana que vem. Eu prometo. Senhor Yu, estão prontos para o seu irmão na sala A? Certo. Escute. Só seja você. Vejo você depois. Morgan.
dia, Morgan. Sou o Dr. Bellamy. Parece que temos alguns testes para realizar hoje. Provavelmente não é algo habitual para você, imagino, mas confie em mim. Você vai se sair muito bem. Tudo bem? Ótimo. Vamos começar. Para o primeiro teste, gostaria que removesse as caixas do círculo vermelho o mais rápido que puder. Só siga sua intuição. Tá bom? Maravilha. Aperte o botão vermelho quando quiser. Maravilha. Isso. Você está indo muito bem. Vamos para a sala B, então. Tá, Morgan. Preste atenção. Gostaria que se esforçasse para se esconder nessa sala. Sem pressa, relaxe, pense bem. Não, brincadeira. Você só tem 9 segundos. Aperte o botão vermelho quando quiser começar. Morgan, estamos vendo você. Eu... Algum registro sináptico? Nada? Não? Ah, tudo bem. Desculpe, vamos continuar, Morgan. Vá para a sala C. Está indo muito bem. Certo. Lá vamos nós. Para esse teste, aperte o botão azul do outro lado da sala o mais rápido que puder, da forma mais natural e intuitiva possível, sem pensar. Simplesmente vá lá. Aperte o botão vermelho quando quiser. Desculpe, alguém pode me explicar o que está acontecendo? Simmons? Eu instalei exatamente o que a Tina trouxe. Conferiu 2 vezes? Alto-falante ligado. Desculpe, Morgan. Estamos com alguns problemas no equipamento. Não é culpa sua. Você está indo muito bem, na verdade. Última sala. Vamos para D. Será que alguém pode me trazer um café? Eu ia gostar muito. Obrigado. Tá, Morgan. Sente-se à mesa, por favor. Trabalho excelente. Dê uma olhada na tela à sua frente. Vou te mostrar uma série de perguntas. Escolha a resposta que faz mais sentido para você. Aperte iniciar na tela quando quiser. Quando quiser. Ótimo, parece que você leva jeito. Continue. Isso é pesado. Ótimo. Próximo. Quase acabando. Quer saber? Eu provavelmente faria o mesmo. Muito bem, muito bem. Estamos quase no fim. Para essa próxima parte, vou exibir uma imagem. Quero que você dê uma boa olhada nela. Num instante, vou te perguntar o que... É o meu café? Está vazio. Achei que sim. Meu Deus! Segurança! Segurança!
Alex. Simons, qual a situação? Temos um problema. E quanto a Morgan? Ele está vivo, sedado. Dê um jeito, estou a caminho. Entendi. Bom dia, Morgan. Hoje é segunda-feira, 15 de março de 2032. Olá, Morgan. É hora de nos falarmos. Meu codinome é January. Você não está sonhando. O que aconteceu ontem foi real. Se quiser saber o que está acontecendo, primeiro precisa sair do seu apartamento. Você não está seguro.
Ótimo. Você está no laboratório de simulação. Agora vá para a saída. Manterei contato. Thank you.
Typhon Cacoplasmos. Todos os chamam de mímicos. Tenha cuidado com o que pega. Alex. Simons, qual a situação? Temos um problema. E quanto a Morgan? Ele está vivo, sedado. Dê um jeito. Estou a caminho. Entendi. Ninguém conseguiu deter a multiplicação dos mímicos desde que eles escaparam do confinamento. Vou te ajudar a sobreviver. Só mais um pouco. Ah!
Aquilo era um fantasma. Typhon Antrofantasmos. Siga em frente. Morgan, ali, no saguão. Pegue o neuromode que está na vitrine. Normalmente é falso, mas troquei por um verdadeiro para você. Os neuromodes são críticos. Você não sobreviverá sem usá-los para instalar novas aptidões. Já atualizei seu transcribe com a lista que solicitou. Dê uma olhada.
Sabia que escolheria isso. Agora, vamos ao saguão principal. Robert? Alice, graças a Deus, ninguém... Onde você está? Escondido, na sala de reunião. Não posso... Cristo, ainda está no laboratório? Não posso sair. Tem... Cadê a porcaria da segurança? Não sei o que está acontecendo, Robert. Você tem que sair daí. Venha para os elevadores. Alguém diz que estamos evacuando. Robert! Shhh! Espere. Vem vindo alguém.
Está pronto para ver o mundo de verdade? Você precisa ir para o seu escritório. Atualizei o seu mapa. Tem um vídeo que você precisa ver. Sei que você tem várias perguntas. Funcionários devem se dirigir aos pontos de encontro imediatamente e aguardar novas instruções.
Ajuste de atitude necessário. Análise disponível. Analisando alvo sem materiais Typhon. Contaminante Typhon. Registrado. Análise disponível. Analisando alvo sem materiais alienígenas. Analisando alvo sem materiais Typhon. Thank you.
contratar um engenheiro qualificado. Erro registrado. Alerta. Reparos necessários. Favor contatar engenheiro qualificado. Conte sobre o sonho. O sonho... Sim. É. Sempre no meu laboratório. E... estou parado na frente do vidro. Está sozinho? Sim. O que você vê no vidro? Nada. Inicialmente. Eu não quero ligá-lo. Mas... não consigo evitar... Preciso ligá-lo. Quando faço, é como o coração de um buraco negro. Uma imensa escuridão. Tem alguma coisa nadando no negro. Enxergo vislumbres, bordas da forma. Eu sinto que... Me conte sobre o sonho. O sonho...
Analisando alvo sem materiais alienígenas. O código do seu escritório é 0451. Esse tem sido o seu lar nos últimos 3 anos. O vídeo deve estar na sua estação de trabalho. Olá, Morgan. Dia difícil, né? Se estou falando comigo mesmo, deve ser. Sua memória está cheia de buracos, eu sei. Desculpe, mas é permanente. Então a primeira coisa que você deve saber é que pode confiar no General Mary. Ele é um operador. Um backup seu e meu. Ele sabe o que você esqueceu. Estivemos testando um novo tipo de nanomod, baseado nos organismos Typhon, mapeando seus padrões neurais e os nossos. O problema é que desinstalar um neuromod restaura sua memória ao momento em que você o instalou. Por isso, você esquece. É para ter um processo que atualize você sobre os acontecimentos entre cada teste. Mas alguém pode simplesmente pular isso, transformar um único dia na sua vida toda. Foi exatamente isso que o Alex fez. A questão é, por quê? Você não vai gostar do que vou dizer a seguir. Ter a chance de explicar tudo pessoalmente. Por enquanto, só. Droga, eu preciso ir. Fique aí, por favor.